capítulo 4, texto. Vocês vão ver aí como vocês poderiam descrever essa imagem. Se eu fosse pegar nela, eu ia sentir que ela é assim um pouco enrugadinha, né? São a textura. Tudo tem uma textura diferente. Eu consegui para vocês pegar. Que é textura? Ele é uma característica tátil que eu posso pegar quando tocamos, observamos um objeto, ou uma planta, ou qualquer outro corpo palpável. Sua textura nos permite identificar sua superfície. Se ela é lisa, se ela é rugosa, se ela é áspera, se ela é macia, né? Por exemplo, essa mesa aqui, ó. Ela é o quê? Lisa. O livro é liso. Esse ursinho de pelúcia, ele é o quê? Macio. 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 A textura de uma folha, ó. A textura de uma folha, ela é rugosa. Rugosa. Então, textura, ela pode ser lisa, rugosa, áspera, macia. Um exemplo de uma textura áspera. A lixa, lixa de lixar a parede, ela é o quê? Áspera. Essa parede de lixa que a gente vai pegar, ela é o quê? Áspera, né? Textura de uma pedra, a pedra ela é o quê? Dura, né? E na página 24, você pode observar, na arte, as pessoas elas usam vários meios de textura para representar uma arte. Os artistas podem representar uma textura da natureza que você viu na página anterior. Vou aqui fazer uma experiência para vocês, para vocês verem como poderia ser feito. Essa folhinha aqui, você pega e coloca embaixo, ó. Faça um giro de cera ou lápis de começo em cima. Aqui não vai ficar tão bom para você ver, mas no caso de você é dar certo. Uma textura rugosa, eu consegui transpassar ela para a folha. Assim são os artistas, eles conseguem fazer tanto desse jeito como eles próprios pintando, né, com pincel.